sério. A Endoclinic, 20 anos, uma luta muito grande. É, o verbo lutar é um verbo muito bonito. Você começou com, eu gosto muito desse termo, lutar termina com ar, né? Então aqui é uma inspiração, né? É uma inspiração, é um sonho da família, de voltar à casa grande, onde meu pai nasceu, a residência é Admiro Mota. E a gente hoje está compartilhando esse feliz momento de celebrar a vida, trazendo esse equipamento que é a Endoclinic, uma história de 20 anos no Cariri. E junto com a Endoclinic nascem empresas parceiras, como a ProNutri Cariri, que foi a primeira empresa privada de infusão em oncologia do interior do estado e que veio para tratar o primeiro paciente, que foi meu pai. Então perceba o privilégio, a bênção de Deus, meu pai ter sido tratado na casa onde ele nasceu, e após isso a gente sentiu como uma missão de continuar com o serviço de referência da ProNutri Oncologia, o Argos Patologia, que é um laboratório também de referência, que é parceiro da Endoclinic, e o laboratório Lamic. Então a Endoclinic hoje ela é uma soma de colegas, de times por excelência, para oferecer à região de Cariri o que tem de melhor de medicina, sempre com um diferencial de acolhimento humanizado. E para a gente estar com vocês aqui recebendo é uma alegria, um privilégio, uma bênção de Deus. A medicina integrada, como o senhor sempre fala. Isso, integrar equipes, né? Hoje a gente tem médicos, psicólogos, nutricionistas, terapeutas ocupacionais, colegas de diversas especialidades, além de exames de alta tecnologia, o que deixa a gente muito feliz, que a gente trabalha de forma integrada, assim como o ser humano. Ele é integrado no meio ambiente, no histórico familiar. Então a gente entender esse todo, para a gente é um privilégio, sempre com as bênçãos de Deus. É excelente criação do Dr. Roberto, um empreendimento muito importante para a saúde do Cariri e, aliás, do interior cearense. Muita gente de fora vem ser atendida aqui e sempre será bem atendida. Eu mesmo já fui médico e paciente aqui, estou muito satisfeito com ele. Agradeço e parabenizo o Dr. Roberto e a equipe de médica dessa. Esse é um dos mais médicos mais antigos aqui nesse do ramo, por essa região. Nem tanto. Estou te chamando de velho. Um dos, pois é. Realmente eu fui um dos primeiros a chegar aqui no Juazeiro, me formei, vim para Juazeiro depois de formado e fiquei aqui até hoje. Graças a Deus estou bem sucedido, estou satisfeito com a terra do meu padrinho. Olha, eu quero parabenizar Dr. Roberto Mota por esse investimento, pelo profissional e pessoa que ele é. É um cara excepcional, tem tudo para ser o que realmente ele almeja, sucesso. Palavras, eu resumo, grande profissional, grande ser humano. Que Deus abençoe sempre essa pessoa, esse investimento que ele sempre fez e acredita nesse potencial que é o Juazeiro do Norte. Roberto Mota, por si só, já é uma referência na medicina da região do Cariri, por que não dizer do Ceará todo, né? E é um rapaz muito dedicado, de muito bom gosto, além da competência que lhe é peculiar. Ele agora juntou o útil ao agradável, porque o profissional também, sem ter a estrutura, as condições de trabalho, às vezes ele fica com um pouco de deficiência. Então era o sonho dele aqui. Foi a casa do avô dele, do seu Admiro Mota de Carvalho, que era padrinho de batismo dele, e que ele realizou o sonho. Infelizmente, nós não podemos contar com o Admiro Mota e com o Humberto Mota, que hoje com certeza estaria, se estiver lá pelo céu, ele deve estar altamente feliz como estaria aqui presente. É uma consolidação de um trabalho de 20 anos que mostra que Dr. Roberto venceu muitas batalhas e hoje essa Endoclinic é uma empresa que foi conduzida com muita maestria, competência desse nosso grande amigo Dr. Roberto. E o Juazeiro só tem a que agradecer por esse grande investimento na nossa região. Não tem nenhuma diferença entre você ser tratado na região do Cariri ou em qualquer lugar do Brasil, porque a responsabilidade impõe. E hoje, aprimorando cada vez mais, oferecendo conforto, oferecendo qualidade e, sobretudo, tecnologia que nos permite esse avanço com a cura precoce, um atendimento precoce e uma cura assegurada, sem dúvida nenhuma. A gente está mais envaidecido aqui, honrado pelo Cariri. Todo o segmento tem prosperado
E hoje o Dr. Robério nos brinda com 20 anos de sucesso tratando da saúde do povo do centro do Nordeste brasileiro, de forma especial do Cariri. Robério é uma contribuição imensa para a região do Cariri. O trabalho dele transcende a medicina de uma forma geral, né? Além de ser um excelente profissional, de ter edificado uma clínica maravilhosa que presta um serviço muito grande à população de Juazeiro, é alguém que tem uma visão mais ampla sobre a região do Cariri. Tem uma preocupação social, tem uma preocupação ecológica. Então eu sou particularmente muito suspeito para falar do Dr. Robério. Ele é um ser extraordinário, é um exemplo a ser seguido, dignifica a sua profissão enquanto médico, enquanto professor da instituição que é e enquanto ser humano. Eu espero que ele continue do jeito que ele é, como médico e como pessoa humana. 20 anos de luta. 20 anos de luta e com muito sucesso. E eu tenho certeza que ele ainda vai fazer mais sucesso. Endoclínica é falar de família, de gratidão, de amor ao próximo, amor ao paciente. Gostaríamos de agradecer a Deus, ao Padre Cícero, que sob as bênçãos dele estamos aqui, fortes, com o time Endoclínica, sempre em busca do melhor para nosso paciente. Feliz com esse momento? Muito feliz e emocionada, um momento lindo. Agradecemos a todos os presentes. Aqui é um sonho do meu pai. Tudo isso aqui tem muita história, muita história. E eu quero louvar e agradecer a Deus, porque essa realização se cumpriu. Ele sabe toda a história, meu pai conversava muito com ele. E para nós, família, nós estamos muito felizes. Porque todo esse cantinho aqui ia começar lá, daí, sei lá, meu Deus, é muita coisa. E o Senhor reservou isso aqui para Robério. Com certeza foi. Porque ele sempre foi essa pessoa maravilhosa e papai conversava muito com ele. Doutora Ludmila, com licença, mas eu sou apaixonada por ele. Meu marido tá aqui, sabe? Aqui, né? Com esse amor da vulgarizada. Ó, é a família toda, até a minha netinha doida por ele. Está tão emocionado recebendo tanta gente aqui nesse momento dos 20 anos da Endoclínica. O Novo Leões para a gente é uma alegria, é um dia abençoado, né? Essa fundação ela nasceu, iniciou no dia 20 de junho, que era justamente o centenário do meu avô, o aniversário dele, então não por acaso, há toda uma história, e hoje a gente colher amigos, né, colher histórias e acolher amigos, é uma felicidade ter a honra do seu time, da nossa equipe aqui, registrando esse abençoado momento, receba a nossa gratidão. E nós queríamos pedir nesse momento que essa bênção de Deus que está dando sobre esse espaço, ela seja direcionada ao coração de cada um de nós que estamos aqui nessa manhã. Que essa bênção nos alcance e ela nos potencialize. E ela crie dentro de nós esse dinamismo de possibilidade. Porque Deus derrama sua bênção sobre nós para nos potencializar, para nos tornar mais criativos, para termos coragem de lutarmos pelos nossos sonhos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Dignai-vos, Senhor, derramar a tua bênção sobre cada um de nós. Bênçãos de paz, bênçãos de sabedoria, bênçãos de criatividade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Viva Jesus Cristo. No 19 de março de 1999, sob as bênçãos do Padre Cícero e a ajuda de toda a família, meu querido pai, José Humberto Noronha Mota, grande incentivador, iluminado amigo, companheiro,
aqui presente cada vez mais na Casa Grande de Agimiro Mota de Carvalho, que hoje cresce com 1.000 metros quadrados de área construída, onde temos o piso azul que remete à tradição da família, mais a tradição da Endoclinic, que completa 20 anos, o piso verde, que é esse que nós estamos aqui, e remete à esperança, onde nasceu a primeira clínica de quimioterapia 100% privada do interior do estado do Ceará, para tratar do meu pai, que nasceu nessa casa. Então isso é um privilégio, uma bênção de Deus.